Olá, amigos do canal, muito bem-vindos. Meu nome é Luiz. Hoje nós vamos apreciar um amplificador da Philips, aparelho compacto, um ótimo custo-benefício. O aparelho é pesado, né? Ele tem um peso legal e ele é interessante, ele tem esse espaçamento todo aqui. É bacana que você pode colocar outros equipamentos em cima, toca-disco, por exemplo, né? Desde que você respeite, né, um distanciamento aqui para ter a respiração, é claro, né? Aí você pode então fazer o empilhamento. A gente gosta de empilhar aparelho, né? Olha aí, ó. Parte traseira aqui, o painel todo muito bonito, muito conservado para um equipamento dessa época, né? Tudo chapa, tudo bem acabado aí, né? A Philips caprichava nos seus equipamentos, né? Aqui a gente vai ver, então, fusível de proteção, né? Cabo de força, aqui, ó, em excelente estado. E aqui é a mudança de voltagem, né? De tensão, que você coloca em 110 ou 220 volts. Ele marca bem nesse buraquinho aqui, né? Um ajuste de voltagem. Aqui você tem as conexões de caixas de som. Você tem dois sistemas, dá para ligar quatro caixas, né? Aqui você tem o sistema A, duas caixas, sistema B, mais outras duas caixas. Você tem aqui também conexão RCA para tape deck, né? Entrada e saída para gravar e para reproduzir. Tem a conexão fono aqui, bem no meio, e tem o aterramento aqui no cantinho, né? Aqui a gente tem ainda auxiliar, né? Ele até põe aqui compact disc, né? Então já dá para ter uma ideia da época do aparelho, né? O compact disc era uma coisa um pouco interessante, um pouco diferente, né? Ele tem aqui também entrada e saída, né? Ele acaba sendo uma outra conexão como tape deck também. Tá? Você pode pôr MD, né? Aparelhos que gravam, né? Então é interessante. Além de ser aqui um auxiliar, esse aqui entrada, né? Você tem o tuner aqui, que é para o rádio, mas que também é um outro auxiliar. Então você tem um auxiliar, dois auxiliares, três auxiliares. E isso é bem legal ter essas entradas, né? Hoje a gente tem muitos equipamentos e um amplificador desse quebra um galhão. E eu digo que é um ótimo custo-benefício, porque é um aparelho resistente. Ele é funcional, ele tem as conexões necessárias e ele não é caro não, gente. É um aparelho, é bem legal. Eu vou fazer as conexões, vou virar o equipamento, a gente já volta para ver em funcionamento. Bom, virei aqui o amplificador e nós vamos então apreciar esse aparelho pela parte da frente, mas não sem antes a gente mostrar os equipamentos que vão fazer parte do vídeo de hoje. Nós temos aqui, né, para tocar o nosso disco de testes, né, uma DD100Q da Gradient. Aqui a gente tem as caixas Quasar QC500, né? Nós vamos ter duas dessas aqui, uma de um lado, outra do outro, e aqui o CLDS104 Pioneer, que nos acompanha já de longa data. Ele está inclusive engatilhado aí com a música que nós vamos testar hoje, né? Esse amplificador, ele é bem slim e é interessante que na época não era comum ter equipamentos dessa forma aí, ó. Já era uma inovação da Philips muito interessante, talvez prevendo já, né, a tendência de que os aparelhos se tornassem assim mais compactos, né? A gente tá vendo o modelinho dele aí, a AH325, e todas as teclas aí no lugar, a serigrafia em muito bom estado também, né? A gente tem aqui em cima, né, as marcações, né, da seleção auxiliar, tape, fono, tuner, né? E aqui a gente vai ter os LEDs mostrando pra gente também aí os picos, né? Muito legal. Aqui na ponta a gente tem o botão de função, você vai escolher o áudio, né, da onde ele vai surgir. Aí você tem aqui os agudos, graves e balanço. Esse aqui é o botão do volume. Aqui a gente ainda tem
uma conexão para fone de ouvido, perdão, tá aqui em cima para microfone, né? Para fone de ouvido é esse aqui, ó. Ele inclusive vem com o desenho de um fone de ouvido. Tecla liga, desliga. Eu vou ligar aqui, ó. Ele já dá o sinal, né? Mantém aqui on. Aqui ele tem um tipo de uma escala, né? Muito legal também aí, né? É program meter, né? Aqui, ó, você vai ter seleção de caixas de som, sistema A, sistema B, para duas ou quatro caixas. Aqui você tem uma redução em 20 dB. Aqui você tem o modo estéreo mono, filtro de altas, loudness, né? O loudness dá uma ampliada aí nos graves, né? Então a gente vê que é um aparelho que traz o convencional da maioria dos amplificadores, né? Então, bem legal esse AH325. Nós vamos começar com o nosso toca-discos para fazer o teste aqui, tá? Então eu vou mudar ele aqui. A gente tá vendo ele aqui em tuner, né? Eu vou mudar ele aqui, ó, para fono, ó, já tá tocando. Eu vou mudar para tape, auxiliar e microfone. Então a gente vê que todos os LEDzinhos aí estão funcionando, né? Vamos colocar em fono. Ele está tocando o disco lá, né? Na DD100Q. Vamos aumentar um pouquinho o volume aqui, ó. Bem agradável. Eu vou dar mais uma passadinha no painel dele aqui, ó. Disco a gente já viu, né? Vamos passar então ele para CD, né? Vamos passar aqui para auxiliar e vamos colocar CD. Aumentar um pouquinho o volume. Eu acho que eu liguei ele no tuner, gente. Espera aí. É isso aí. Liguei ele no tuner em vez de entrar. São auxiliares, né? Aí, ó. Legal, viu?
Aí, gente, baixando aqui, a gente viu aqui o amplificador da Philips Stereo AH325, né? Espero que vocês tenham gostado. Gostou, dá um joinha, dá um like. Não gostou, dá um dislike, mas se manifeste, né? Dê sugestões, críticas, a gente tá aberto aí para melhorar sempre, né? Você gosta desse tipo de aparelho, se inscreve no canal, compartilha também. Um grande abraço a todos, até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser. Até lá!